E aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Lua Gamers. Ó, hoje é dia de limpar o PC, cara. Hoje é sabadão, a gente tem que cuidar da máquina. Pois é, galera, não adianta ficar só jogando e o teu PC ficar cheio de poeira, mano. Você tem que dar uma limpada, porque isso é importante demais, né? Isso evita que o teu PC estrague, evita o aquecimento do PC também. Então, é importante você estar sempre limpando a máquina de vocês. Eu estou aqui em casa, estou aqui de boa. Vou mostrar para vocês aqui a minha paisagem bonita aqui do meu apartamento. Vou mostrar aqui para vocês, ó, dá uma olhada aí, ó. Aí, ó, olha a paisagem aí. Daqui de onde eu moro. Tá aí essa antena aí. A minha toalha atrapalhando aqui. Essa é a visão que eu tenho aqui do meu apartamento. Apartamento de luxo. Beleza, vamos lá então. Então é isso aí, galera. Eu peço desculpa a vocês pela minha cara. Eu tô com essa cara inchada. Parece que eu tô com conjuntivite, mano. Na verdade, eu acordei agora também, pô. Eu durmo muito tarde, mano. Eu durmo muito tarde aí e acordo tarde. Agora já são quase 11 horas da manhã. Fico no vício jogando, né, mano? Jogando aquele Forza irado, né? Galera, deixa o like aí, mano. Porra, deixa o like aí. Vamos então pro vídeo. Não, a gente já está no vídeo. Olha aí, eu tô ficando maluco. Vamos limpar o PC, mano. Vamos lá, vamos limpar lá, tirar a poeira. Então, galera, esse é o meu PC. Eu sempre dou aquela limpada pra tirar a poeira. Porque aqui é onde eu moro, dá muita poeira, cara. Aqui é onde eu moro é muito brabo, cara, de poeira. Então, é necessário estar sempre dando uma limpezinha, tirando a poeira. Meu computador parece que tá novo, né? Você vê que as peças não parece assim. Parece que eu comprei ontem, quer dizer, né? De tão bem conservado que tá aí no. Já tem um tempinho, já tem aí o quê? Uns 2 ou 3 anos que eu comprei essas peças aqui. Então parece que tá novo, né? Parece não, está novo, né? De tanto que eu limpo, do cuidado que eu tenho aqui com esse PC, mano. Aliás, eu gastei foi mais de 4 mil reais, ou 5 mil reais nesse PC aqui, galera. Então, a única coisa que eu quero trocar nesse PC, galera, é essa placa aqui, ó. Que, na minha opinião, eu acho que ela é ultrapassada, mano. Eu quero pegar essa placa que vocês estão vendo agora aí. Essa daí vocês estão vendo aí. Eu quero pegar essa daí para poder usar um processador Intel. Quero mudar, porque aqui eu uso um processador AMD FX 8350, né? Eu quero sair de AMD, cara, tô enjoado. Entendeu? Aí eu quero sair do AMD. Já tô enjoado já de AMD, cara. Quero seguir a tecnologia, né, galera? É importante demais. Então, aquela limpezinha bacana, tirando a poeirinha, vamos dar um olhar aqui atrás. Tem que cuidar, galera. Vocês têm que cuidar do PC de vocês. Dá valor, né, mano? Porque é uma grana que você gastou, né? Então você tem que cuidar. Eu vou tirar agora aqui. Olha a pia aí. Eu vou tirar esse. Já até tirei aqui. Vocês estão vendo aqui, ó. Ó. Olha a poeira que tá aqui nesse radiador. Eu vou tirar esse cooler aqui. Pra gente poder estar. E vou tirar esse radiador aqui do Water Cooler, da Cooler Master. Pra dar uma limpada, né, galera? Vamos lá. Galera, olha a poeira que fica nisso aqui, mano. Olha só a poeirada que fica. Tá vendo? Olha o radiador também, como é que tá tudo cheio de poeira. Então, tem que dar aquela limpada marota, mano. Tem que limpar. Olha só como é que ele tá tudo cheio de poeira. Mano, eu moro aqui no bairro urbanizado, mas parece
que eu moro na roça, mano. Aquele chão de estrada. Chão de estrada, chão de barro, mano. Que fogo. Olha aí a sujeirada que tá. Vamos limpar, né? Senão, como é que eu vou jogar no Ultra? Como é que eu vou jogar a 60 frames desse jeito? Vamos limpar. Você é jovem ainda, jovem ainda, jovem ainda. Amanhã velho será, velho será, velho será. A menos que o coração sustente a juventude que nunca morrerá. Existem jovens de 80 e tantos anos e também velhos de apenas 26. Porque velhice não significa nada e a juventude volta sempre outra vez. Você é jovem ainda, jovem ainda, jovem ainda. Amanhã velho será, velho será, velho será. A menos que o coração sustente a juventude que nunca morrerá. E você é tão jovem quanto sente, pode apostar. Bom, galera, dê aquela limpada legal aqui no cooler. Tirei toda a poeira, agora tá bacana. Passei também um pano aqui. Passei um pano aqui também. Tem uma sujeirinha aqui, mano. Passei um pano aqui também. Aqui embaixo. Aqui também. Aqui meus dois HDs. Vou mostrar pra vocês. Eu tenho dois HDs. Um de... agora eu não sei qual. Esse aqui é o de 1 TB. E esse aqui é de... esse aqui é de 500 GB. Um de 500 e um... de 500, de 500 embaixo e de 1 TB em cima. Beleza? O fonte CX750 Corsair, o AD Cooler aqui da Cooler Master, a AMD FX8350, duas memórias aqui, ó, memória RAM. Eu tenho duas aqui, ó, essa aqui e essa aqui, cada uma de 8 GB. Essa placa mãe é uma M3+, né, para processador AMD. E é isso. É só isso. Aqui nesse PC é o que tem, é isso, né? Ah, e a placa de vídeo. Esquecendo a placa de vídeo, galera. Galera, essa foi uma das melhores compras que eu já fiz, cara. GTX 1060. Essa aqui é uma GTX 1060 de 6 GB, 192 bits. Essa placa aqui que eu falo pra vocês, que eu paguei 1020, paguei à vista, né, 1020 da PNY. Ela é bem grande, cara. Ela é grandinha, olha aí. Ela é de... ela é simples, cara, mas, porra, mas ela é uma placa boa, cara. GTX 1060, muito bacana essa placa aqui. Peguei numa baita promoção, né? Baita promoção. Ali tem a entrada ali, DisplayPort, uma entrada HDMI. Ó, calma aí. Tem uma formiga aqui. Sai daí, só. Calma aí, galera. Tem uma formiga aqui na minha placa, mano. Espera aí. Pronto, tirei ela. Eu tirei a formiga. A formiga andou na minha placa, mano. É porque ela tava ali no armário de cozinha ali. Beleza, beleza, galera. Agora tá aí com a placa. Uma placa montada aí, ó. Show! Com a placa agora colocada lá. Ok, agora eu vou colocar no lugar, tá tudo certinho aqui. Tudo legal, tudo limpo. Livre de poeira, poeira. Levanto, poeira. Vamos embora colocar no lugar então lá. No setup, vamos embora. Então é isso aí, galera. Tá aí o meu setup pra vocês. Eu já coloquei já o PC já no lugar aqui, já conectei as paradas, já tá tudo funcionando. Tá aí, tranquilão. Vou mostrar meu setup, meu gabinete Charcoal. Esse gabinete aqui custou uns 200 ou 300 reais. Eu comprei ele porque eu precisei, né? Eu tinha comprado essa placa-mãe aí. Aí eu precisei comprar um outro gabinete. Então tá aí. Tá tudo aí já montadinho. Aqui meu aparelho de som, né? Onde eu ouço aí o retorno. Beleza. Aqui o meu fone.
da Logitech G430, né? Tá aí novinho, novinho, tranquilão. Volante Logitech G27, não é nenhum segredo, né? Todo mundo sabe que eu uso. Meu monitor, esse aqui é meu monitor ultrawide, né? É de 26 polegadas, da LG. E também eu uso outro monitor também, que é um Samsung de 24 polegadas. Eu uso isso aqui pra olhar, né, o bate-papo da live. Show! E aqui meu teclado Gamer, né, da Multilaser. Todo mundo sabe que ele muda de cor, né? Onde que muda aqui? Cadê? Acho que eu tenho que apertar aqui FN. FN. Tá vendo, ó? Ele muda de cor. Beleza? E é isso aí, cara. Esse é o meu setup. E aqui tá meu microfone também. Que é um Arcano. Deixa eu ver se foca ali. É um Arcano AN Black 1. Tá? É um microfone Arcano de estúdio. Aqui tá. Essa aqui é a caixa da placa de vídeo. Eu coloquei aqui porque eu coloquei o monitor em cima porque tá muito baixo. Fica muito baixo, cara. Aí esse monitor ele não tem aquela paradinha que levanta ele mais pra cima, né? Então eu coloquei a caixa da placa de vídeo, né? GTX 1600 PNY. Uma caixa grande. Aí eu tenho uma visão bem bacana. Então tá aí o meu setup pra vocês. O setup gamer. Ali tá os meus quadrinhos ali. Tá faltando mais um ali que caiu. Eu tô querendo decorar isso aqui. Mas acabou caindo ali. Então esse é o meu setup, galera. Meu setup. Espero que vocês tenham gostado aí. Já deixa aquele like bacana. Compartilha aí com seus amigos aí, pô, no Facebook. Comenta aí também. Beleza? E tamo junto, galera. Tamo junto. Muito obrigado pela companhia de vocês. Valeu, galera.